Olá pessoal, estou voltando aqui no canal. Vou ensinar para vocês um outro macaquinho. Esse vai ser uma criação minha, uma invenção minha. Vamos ver se vai dar certo, né? E a gente vai. Eu vou ensinar o passo a passo. E eu comprei para fazer esse macaquinho a linha Anne. A cor dela é o 6133, 6133. O tex da Anne é 295. A agulha sugerida aqui para o crochê é de 1,75. Porém, eu vou usar a minha de 2,5 milímetros. Nós vamos precisar também de uma tesourinha, de alguns marcadores e de agulha de tapeceiro. Tá bom? Então vamos começar a nossa videoaula. Que Deus nos ajude e que dê tudo certo. Bom, a gente vai começar fazendo a laçadinha inicial, dou minha puxadinha. E agora eu vou fazer pro tamanho G, para mim, 210 correntinhas. O ideal é que vocês meçam em vocês. No quadril. E para mim deu 210. É bom que quando vocês vão fazendo, vai medindo, mas não puxa para esticar muito e também não deixe muito solto. Meça assim, que dê certinho. Para mim deu 210 correntinhas. Eu vou fazer as minhas aqui e depois eu volto com vocês. Bom, gente, já fiz o meu cordão de correntinhas. Agora eu venho aqui, ó, tomando cuidado de não deixar ele torcer, ó. Venho aqui, ó, no primeiro pontinho que eu comecei, vou introduzir a minha agulha. Vou puxar com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou levantar três correntinhas e agora eu vou fazer um ponto alto para cada correntinha aqui de base. Estou colocando um pontinho alto em cada correntinha. Tomando cuidado também, gente, de não deixar as correntinhas torcerem, tá? Senão dá tudo errado. Aí você faz toda essa volta, aí depois eu volto com vocês. Aí, gente, para cada correntinha de base aqui, ó, vocês vão fazer um pontinho alto. Ó. E vocês vão fazer isso aqui, ó, por toda a extensão de correntinhas que foi feita no tamanho de cada um, tá certo? Aí eu vou fazer a minha aqui, daqui a pouco eu volto. Bom, gente, terminei aqui, ó, conto a terceira correntinha de baixo para cima e fecho com baixíssimo. Agora nessa daqui a gente vai fazer assim, três correntinhas, mais duas de espaçamento. Pulo um, dois, no terceiro ponto alto da carreira de baixo, eu faço um ponto alto, duas correntinhas, conto um, dois. No terceiro ponto alto, eu faço um ponto alto, duas correntinhas de espaçamento, pulo um, dois, no terceiro, eu faço um ponto alto. Esse aqui vai ser pra gente passar o cordãozinho pra amarrar na cintura. Na realidade, essa primeira carreira aqui vai servir da parte de cima. E daqui pra baixo que a gente vai começar a fazer os shorts. Pulo, ó. Um, dois. Faço um ponto alto. Duas correntinhas.
Pulo dois pontos altos da carreira de baixo, no terceiro faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, pulo um, dois, no terceiro eu faço um ponto alto. E assim, gente, eu vou fazer pela volta toda. Na hora que eu estiver acabando, eu volto com vocês. Tô terminando aqui, ó, conto um, dois. Em terceira correntinha, faço um baixíssimo. Subo três correntinhas. Aqui dentro, eu vou fazer dois pontos altos. Em cima desse ponto alto, um ponto alto. No espaço de duas correntinhas, dois pontos altos. Em cima do ponto alto, um ponto alto. No espaço de duas correntinhas, dois pontos altos. E um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo, ó. Dois pontos altos no intervalinho das correntinhas e um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Dois pontos altos no espaço das correntinhas e um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Ó como que vai ficar. E assim, pessoal, eu vou percorrer pela volta toda. A hora que eu estiver acabando, eu volto. Bom, pessoal, ó, retornando aqui, tô terminando minha carreira. Fiz um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. E dois no espaço de duas correntinhas. Venho aqui, conto uma, duas na terceira correntinha, insiro minha agulha e faço um baixíssimo. Agora, eu subo três correntinhas aqui. E vou fazer um ponto alto em cima de cada ponto. Deixa eu ver aqui o que, que aconteceu. Eu pulei um ponto aqui, gente. Desculpa. Nesse primeiro aqui, pega, ó. Ó, e a gente vai fazer um ponto alto para cada ponto alto da carreira de baixo. E assim eu vou fazer por 21 carreiras, por mais 21, isso, com essa primeira aqui que eu fiz são 22. Se você for fazer o tamanho maior que esse, você coloca mais 3 carreiras. Então são 20, com essa daqui são 22 carreiras, 23, 24, 25. E se você for fazer um número menor, você diminui 3 carreiras, ficaria 20, né? 20, 19, 20, 21, isso. Você faz, se for o M, você faz com 19 carreiras. E se for o P, você pode fazer com 16 ou 17 carreiras até chegar para a gente começar a fazer o cavalo, tá bom? Então, ó, vou continuar fazendo mais um pouquinho aqui de ponto alto para vocês verem. As carreiras que eu falo, gente, é já contando com essa primeira aqui, ó. De pontos altos. Ó, é ponto alto. É só isso, a volta toda até chegar na altura desejada do cavalo. Tá bom? Ó, é só isso. Eu vou fazer a minha aqui. Essa partinha aqui, ó, vai ser, a gente vai fazer um cordãozinho de correntinhas ou aquele cordãozinho enroladinho para passar, que vai ficar na cintura esse daqui. Essa primeira carreira dessa parte de cima aqui é onde a gente vai começar a fazer o corpo do macaquinho.
Tá bom, pessoal? Então, para não ficar muito extenso o vídeo, eu vou parar por aqui e daí eu volto quando as minhas carreiras atingirem o tamanho que eu quero. Até lá. Ó, pessoal, tô fazendo a última carreira de pontos altos. Ó, o seu também vai ter que ficar assim. Eu vou fazer a minha carreira aqui. Só voltei para mostrar para vocês como que está ficando. Ó, é um pontinho alto em cima de cada ponto alto. Não tem aumento, não tem nada. Vai fazendo. Na hora que eu estiver terminando, eu volto com vocês. Olha, gente, tô terminando aqui a minha 22ª carreira. Conto uma, duas, a terceira correntinha de baixo para cima. Eu puxo e encerro com um baixíssimo. Aqui, gente, eu já posso cortar a minha linha, dá um nozinho, ó, puxar para ficar bem firme, e essa linha aqui depois a gente esconde. Agora nós vamos começar a fazer, vamos contar aqui primeiro para vocês verem quantas carreirinhas deu mesmo. Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, deu 22 carreirinhas, tá bom? Então agora a gente vai fazer, vai medir para fazer, para começar a fazer as pernas. Bom, gente, aqui, ó, já fiz minhas divisões. Como eu quis deixar a emendinha aqui do lado, então eu tive que achar o meio daqui e o meio daqui, ó, deu aqui. Agora a gente vai fazer umas correntinhas aqui. E eu vou passar algumas medidas de correntinhas que a gente vai fazer. Pro tamanho GG, vocês colocam 37 correntinhas. Pro tamanho G, que é esse aqui que eu tô fazendo, 34 correntinhas. Pro tamanho M, 31 correntinhas. E pro tamanho P, 28 correntinhas, tá bom? Então, agora aqui, ó, eu vou introduzir vou tirar meu marcador daqui. Vou introduzir minha agulha aqui, ó. Vou puxar a linha. Vou fazer um nozinho pra ficar bem firme. Aqui, ó, eu vou introduzir a agulha e vou começar a fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Venho aqui, ó, aonde eu pus o meu marcador. E aqui, ó, vou introduzir minha agulha. Vou introduzir a minha agulha, vou puxar e vou fazer. E fechei aqui. Ó, ele vai ficar assim. A perna vai ser isso aqui, ó. Tá? Então, agora aqui, nós vamos levantar três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E vou começar aqui, ó, fazer uma correntinha para cada ponto alto, um ponto alto para cada ponto alto da carreira de baixo.
E eu vou circular tudo até chegar aqui, ó. A hora que chegar aqui, eu volto com vocês. Gente, eu tô chegando aqui perto das minhas correntinhas, ó. Agora, eu vou continuar fazendo... Aqui tem mais um pontinho. Agora, eu vou continuar fazendo aqui, ó. Em cima das correntinhas... Peraí, deixa eu ver que lado que é aqui. Um pontinho alto em cada correntinha aqui da perna, ó. Dessas correntinhas que nós fizemos pra fazer o fundo do shorts, ó. Gente, eu dou a sugestão desses números de correntinhas pelo meu tamanho, diminuindo um pouco pro P, pro M. Mas se vocês fizerem as correntinhas e achar que a perna ficou muito larga, vocês podem diminuir, viu? Aí vocês colocam o que vocês acham que tá bom pra perna, porque tem gente que tem perna mais grossa... Tem gente que tem perna mais fina. Então, ou às vezes tem gente que tem a coxa, né? Mais grossa mesmo. Então, aí eu aconselho a colocar esse número que eu falei pra vocês. Mas se a perna de vocês não for muito grossa, aí vocês podem diminuir também esse número que eu passei, tá? Isso aí depende muito do corpo da pessoa, né? Eu não posso falar, faz 37, vamos supor, tem uma pessoa aí que veste G, mas a perna é mais fina, então vai ter que diminuir mesmo. Eu vou fazer aqui toda a minha correntinha, aí eu volto com vocês daqui a pouquinho. Pronto, já percorri todo o meu cordão de correntinha, agora eu conto uma, duas. Na terceira correntinha... A partir da onde eu comecei, eu fecho com um baixíssimo. Ó, primeira perna nós já começamos a fazer. Agora aqui eu subo três correntinhas e vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da carreira de baixo. Vou circular toda a minha volta. Aí já já eu volto com vocês, para não ficar muito extenso o vídeo, que aqui é só ponto alto em cima de ponto alto. Tá, ó. Olha, pessoal, tô chegando aqui na parte de baixo dos shorts e eu continuo, ó. Um ponto alto para cada ponto alto da carreira de baixo. Ó. Ponto alto sobre ponto alto. Tô chegando aqui no finalzinho. Vem aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha de baixo para cima, introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Ó, como que tá ficando. Agora, eu vou subir três correntinhas e vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da carreira de baixo, igual essa. Eu vou fazer essa carreira e mais uma, aí depois eu volto com vocês. Deixa eu fazer mais um pouquinho aqui, ó. Então, vamos lá. Eu vou fazer mais essa e mais uma, depois eu volto.
Bom, gente, tô acabando aqui, ó. Venho aqui na terceira correntinha, puxo e faço um baixíssimo. Agora, a gente vai começar a fazer um tipo de um bico. Eu vou levantar uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu pulo um, dois, no terceiro, eu faço um ponto baixo. Aí, eu venho no próximo e faço um ponto baixo, dois pontos baixos, três ponto baixo, quatro ponto baixo. No quinto eu faço um ponto baixo e subo cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois. No terceiro eu faço um ponto baixo. Aí eu venho e faço um, dois, três, quatro ponto baixo. No quinto ponto baixo, ó, eu faço o quinto ponto baixo, já levanto as cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo um, dois. No terceiro, eu faço um ponto baixo. Ó, como que vai ficando. Aí eu faço um, dois, três, quatro. Ponto baixo e o quinto ponto baixo eu já levanto as cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um, dois. No terceiro eu introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Um ponto baixo, dois, três, quatro. No quinto ponto baixo eu já levanto as cinco correntinhas. Uma, duas, três. 4, 5, pulo 1, 2, 3, pulo 1, 2, no terceiro eu faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, ponto baixo. 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5. Pulo um, dois, no terceiro, eu introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. E assim eu vou fazer pela volta toda, depois eu volto com vocês. Olha, pessoal, tô acabando a minha volta aqui, ó. Fiz, pulo um, dois, no terceiro, eu faço um ponto baixo, aí eu venho. Um, dois, três, quatro. Aqui no quinto seria para levantar as cinco correntinhas. Então eu pulo esse quinto e venho aqui, onde eu comecei, ó. Introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Agora aqui a gente vai fazer duas correntinhas. Laçadinha na agulha. E dentro dessa argolinha, nós vamos colocar sete pontos altos separados por uma correntinha, ó. Um, dois, uma correntinha, três, uma correntinha, quatro, uma correntinha, cinco, uma correntinha. Seis, deixa eu só conferir, um, dois, três, quatro, cinco, seis, uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui e faço o último. Faço duas correntinhas, venho aqui, ó, aqui tem um, dois, três, quatro, no meio aqui, ó, eu coloco e faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas, ó, fiz duas correntinhas aqui, pus no meio. Laçadinha na agulha e venho aqui, vou fazer sete ponto alto de novo, separados por uma correntinha, ó. Um, dois, uma correntinha, três, uma correntinha, quatro, uma correntinha, cinco, uma correntinha, seis, uma correntinha e o sétimo. Faço duas correntinhas.
Venho aqui, ó, no meinho aqui, ó, e coloco, faço um ponto baixo. Agora eu faço duas correntinhas e de novo. Um ponto alto, uma correntinha. Dois pontos altos, uma correntinha. O terceiro ponto alto, uma correntinha. O quarto ponto alto, uma correntinha. O quinto ponto alto, uma correntinha. O sexto ponto alto, uma correntinha. E o sétimo ponto alto e duas correntinhas. Venho aqui no meinho, ó. E assim, gente, eu vou fazer pela volta toda. Duas correntinhas e sete pontos altos dentro da argolinha, separadas por uma correntinha. Dois, uma correntinha. Três, uma correntinha. Quatro, uma correntinha. Cinco, uma correntinha. Seis, uma correntinha. E o sétimo. O sétimo, duas correntinhas. Se vocês acharem que vai ficar muito embabadadinho, em vez de fazer duas correntinhas aqui, pode fazer uma também, viu? Não tem problema. Ó. Faço duas correntinhas e vou proceder assim pela volta toda. Um ponto alto dentro das argolinhas, separados, quer dizer, sete pontos altos dentro da argolinha, separados por uma correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Aqui, gente, ó, vou fazer com uma correntinha só para vocês verem, ó. Faço uma correntinha, venho aqui. Eu acho que fica até mais bonitinho. Eu acho que eu vou desmanchar o meu, vou fazer assim, com uma correntinha. O que que vocês acham? Eu continuo com duas? Ah, eu vou continuar com duas mesmo. Já comecei. Vou fazer mais uma correntinha, venho aqui. Duas correntinhas. E assim eu vou fazendo. A hora que eu estiver terminando, eu volto. Bom, gente, cheguei aqui no finalzinho, fiz minhas duas correntinhas, venho aqui, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo. Agora aqui, ó, vai faltar essa correntinha, eu venho caminhando, ó, até chegar nesse primeiro ponto aqui. Venho caminhando nas correntinhas com baixíssimo. Até chegar aqui no primeiro ponto, ó. Puxo um baixíssimo. Agora eu vou subir três correntinhas, mais uma de separação. Vem em cima desse ponto alto aqui, faço um ponto alto, uma correntinha de separação. Vem em cima do próximo, faço um ponto alto, uma correntinha de separação. Venho nesse do meio aqui, vou fazer um ponto alto dentro dele, uma correntinha, outro ponto alto dentro dele, uma correntinha e mais um ponto alto dentro dele. Então, em cima de um ponto, do mesmo ponto, eu fiz três pontos altos. Tá vendo? Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, no próximo ponto alto da carreira de baixo, uma correntinha e no último eu faço um ponto alto. Eu dou a laçadinha na agulha, venho aqui, ó, já pro próximo ponto. Não dou nenhuma correntinha aqui, venho aqui pro próximo ponto. Faço um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto no próximo ponto alto da carreira de baixo, uma correntinha. No próximo eu faço um ponto alto, uma correntinha. Nesse daqui, que é o primeiro, segundo, terceiro, no quarto, eu vou fazer
três pontos altos no mesmo ponto, separados todos por uma correntinha. Uma correntinha. No mesmo lugar eu faço outro ponto alto, uma correntinha, laçadinha na agulha e no mesmo ponto eu venho e faço o terceiro ponto alto, ó. Uma correntinha, venho no próximo, faço um ponto alto. Venho no próximo, separo uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha de separação, venho no último e faço um ponto alto. Ó. Laçadinha na agulha, venho aqui já no primeiro pontinho alto do próximo lequinho, vou fazer um ponto alto. Uma correntinha de separação, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha de separação e nesse ponto aqui, que é o quarto ponto, eu faço três pontos altos no mesmo ponto. Nossa, a gente tá ruim aqui, hein? Separados por uma correntinha, ó, o primeiro, faço o segundo no mesmo, uma correntinha, e o terceiro no mesmo buraquinho, uma correntinha, venho no próximo ponto alto, faço um ponto alto, laçadinha na uma correntinha, venho no próximo ponto alto, faço um ponto alto, uma correntinha e no próximo eu faço outro ponto alto. Ó. E agora eu vou fazer isso por toda a volta. Eu vou seguindo fazendo igualzinho, ó, laçadinha na agulha, já pulo pro próximo lequinho, venho, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha de separação, venho aqui no quarto, no quarto ponto alto da carreira de baixo e faço três pontos altos. No mesmo ponto alto, separados por uma correntinha. Uma correntinha, venho no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha. Venho no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha. Venho no próximo e faço um ponto alto. Olha que bonitinho que vai ficando. Esse vai ser o detalhinho do nosso shorts. No macaquinho, eu fiz aqui na parte de cima. Nesse daqui, eu vou fazer na parte de baixo. E eu vou fazer por toda a volta, depois eu volto com vocês. Bom, gente, tô terminando aqui essa carreira. Venho aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha, eu pego. Puxo e faço um baixíssimo. Agora, nós vamos pra terceira carreira do bico. A gente vai fazer uma, três correntinhas, uma de espaçamento, em cima de cada um, de cada ponto alto da carreira de baixo, a gente vai fazer outro ponto alto. Agora, aqui, gente, em cima desses três aqui, no do meio, a gente vai fazer três pontos altos separados por uma correntinha, ó. O primeiro, o segundo e o terceiro. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui no próximo e faço um ponto alto. Vai ficar como a de baixo, ó. Venho aqui, dou a laçadinha na agulha. E já venho aqui, ó. Peraí, gente, deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu esqueminha. Um, dois, três, tá certo. Laçadinha na agulha.
Eu venho aqui, ó, nesse outro aqui, e vou fazer um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. E aqui, ó, nesse ponto alto do meio, eu vou fazer três pontos altos, separados por uma correntinha. Uma correntinha, venho aqui no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, venho no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha e um pontinho alto aqui nesse último. Ó, vai ficar assim, ó, vai ficar bem fechadinho a última carreira, tá? Venho aqui nesse aqui, faço um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, venho no próximo que faço um ponto alto, uma correntinha, venho nesses três que foram feitos juntos, eu venho no do meio e vou fazer três pontos altos juntos, separados por uma correntinha. O segundo ponto alto, uma correntinha e o terceiro ponto alto. Olha, pessoal, como que vai ficando. Tá bom? Eu vou fazer toda a minha volta aqui, depois eu volto com vocês. Gente, tô terminando aqui minha carreira. Venho aqui, faço um ponto alto, uma correntinha. E no último aqui, ó, um ponto alto. Faço uma correntinha, venho aqui. Um, dois, três, na terceira correntinha de baixo pra cima eu puxo e faço um baixíssimo. Agora eu subo três correntinhas, venho aqui, ó, na correntinha, puxo e faço um picô. Venho no próximo espaço, faço um ponto baixo, no próximo espaço dois pontos baixos, no terceiro espaço o terceiro ponto baixo. Subo três correntinhas. Venho aqui, agora eu pego nas duas laçadinhas, ó, puxo e puxo. Venho no próximo espaço aqui, ó, e faço um ponto baixo. Um. Dois. No terceiro ponto baixo, eu faço três correntinhas, volto nessas duas correntinhas, puxo. Puxo, fiz um picô. Venho aqui nesse próximo buraquinho e faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E no próximo, um ponto baixo. Ó. E com isso também, eu vou fechando um pouquinho esse babado. Esse bico, né? Na realidade, que eu fiz aqui no... Pra dar um charme no shortinho. Um. Dois. Três pontos baixos. No terceiro, eu subo três correntinhas. Volto e faço um picô. Venho no próximo espacinho, faço um ponto baixo. No próximo, segundo ponto baixo. E no próximo, terceiro ponto baixo. Três correntinhas. Volto. Venho no próximo espaço e faço um ponto baixo. Olha, gente, assim, ó. A gente vai percorrer toda a volta dessa perna do short. E daí já tá pronto. Aí, nós vamos fazer a outra. Eu vou fazer a minha aqui. E a hora que eu estiver voltando, eu vou ensinar vocês só a fazer essa parte dos shorts aqui. Que o resto é tudo igual. Tá bom? Ó, pessoal. Tô acabando aqui, ó. Fiz o meu primeiro, fiz um. Dois. E o terceiro ponto alto, o terceiro ponto baixo eu pego aqui, ó. Puxo e faço um baixíssimo. Aqui, eu posso cortar a minha linha. Eu posso cortar, mas não tô achando minha tesourinha, mas tudo bem. E tá pronta a perninha da... Uma perninha do shortinho. Susto. Ó. Tá certo? Agora, nós vamos começar a fazer esse lado aqui, mas eu vou ensinar só um comecinho, só a primeira carreirinha, depois eu já vou partir para a parte de cima.
Bom, a gente vai começar agora a fazer a outra perninha do shorts. Então, gente, ó. Aqui tá essa perninha que eu fiz. Nós vamos vir aqui, ó, nesse meio aqui, ó. E vocês podem começar de onde quiser. Eu gosto de começar aqui porque daí a emendinha do comecinho fica no meio da perna aqui, ó. Então, a gente vai introduzir a agulha aqui na correntinha. Vamos puxar. Não precisa puxar tanto assim, né? Ó. Aqui eu dou o meu nozinho inicial. Já deixo a linha aqui para esconder, fazer o arremate. Introduzo minha agulha aqui, puxo. Faço uma, duas, três correntinhas que já equivale a um ponto, alto. Venho aqui no próximo, faço um ponto alto. Venho aqui no próximo, faço um ponto alto. E lá atrás eu tô escondendo a linha. Tem mais um pontinho. Minha porta tá batendo, tá me dando susto. Venho aqui, ó, faço um ponto alto. E agora, ó, eu vou fazer em cada ponto alto da carreira de baixo um pontinho alto, igual ao outro lado. E eu vou fazer aqui até chegar desse lado da perna, que aí eu volto com vocês. Bom, gente, eu tô chegando aqui perto da parte de baixo aqui do shorts. Ó, aqui vocês vão olhando que tem mais um pontinho alto, a gente faz um pontinho alto. Agora aqui acabou, agora a gente vai vir pra cá, ó. Vem nesse daqui. Vem na próxima correntinha aqui, ó. Não pode pular nenhum pontinho. Aqui eu continuo, ó, fazendo os pontos altos. Aqui, ó, tem que fazer todos os pontinhos, tem que prestar bem atenção. E aqui tem mais um, ó. Agora eu venho aqui nas três correntinhas, conto uma, duas na terceira, eu insiro minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Agora que eu levanto três correntinhas e vou fazer ponto alto sobre ponto alto. E, gente, o comprimento dos shortinhos que vocês vão fazer, vocês que determinam a altura, viu? Que querem que fique. Que nem esse aqui vai ficar bem curtinho. Não muito curtinho, mas não vai ficar tipo uma bermudinha. Esse branco meu aqui, ele ficou um pouquinho mais compridinho. Então, vocês que vão determinar o comprimento que vocês querem. Se vocês quiserem mais compridinho, é só aqui, ó, no que a gente está fazendo, fazer mais carreiras de ponto alto. E aqui também, gente, vocês podem fazer outro tipo de ponto, viu? Eu tô fazendo o ponto alto porque eu queria os shortinhos mais fechadinho, né? Por isso que eu fiz ponto alto, mas aqui vocês podem fazer qualquer tipo de ponto. Fica bonito aquele assim também, quer ver, gente? Eu vou fazer para vocês verem.
Vocês fazem assim, vamos pôr duas correntinhas, pula um, dois, e faz, ó, um, dois, fica bonito também fazer nos shorts. Isso é só uma sugestão que eu tô dando. Três, faz duas correntinhas, pula um, dois, no terceiro vocês fazem três pontos altos de novo. Pode fazer também assim, ó, fica bonito esse ponto, tá? Mas eu não quis fazer assim, eu quis fazer ele mais fechadinho. Então, eu tô fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Mas aqui vocês podem fazer o ponto que vocês quiserem, viu? Vocês quiserem começar também com aqueles square igual branco, pode fazer, que eu não quis fazer igual. E aqui, gente, vocês vão fazer a quantidade de carreiras que vocês quiserem pro comprimento dos shorts. Aí faz a volta o vídeo e faz esse ponto aqui para fazer o acabamento. E aí a gente vai começar a fazer a parte de cima, tá bom? Eu não vou fazer mais para não ficar muito extenso o vídeo. Aí depois eu volto com vocês. Bom, pessoal, voltando aqui no canal, agora nós vamos começar a fazer a partinha de cima aqui do macaquinho, tá certo? Eu fiz uma amostrinha aqui, ó, porque eu queria fazer ele transpassadinho assim, ó. E é desse jeito que eu vou fazer a frente. Atrás, eu ainda não decidi se eu faço até aqui e amarro aqui no pescoço ou se eu faço assim mesmo. Ao longo do que eu for fazendo, eu vou decidir, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar. Bom, gente, mais ou menos aqui a gente divide o meio aqui, ó. Assim. Certo? Mais ou menos você dividiu o meio. Eu vou colocar um marcador aqui. E vou fazer. Tem essa carreira de ponto alto que nós começamos a fazer a parte de baixo. Nessa daqui, eu vou começar a fazer. Eu vou fazer outra carreira de ponto alto. Porque aqui fica difícil a gente pegar por essas correntinhas para fazer o que eu vou fazer. Então, ó, mais ou menos o meio é aqui, eu vou começar um pouquinho para cá. Eu vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar, vou dar o meu nozinho inicial que eu gosto. Se alguém tiver outro jeito de começar, pode começar também, não precisa fazer igual o meu aqui. Introduzo minha agulha aqui, ó. Venho, puxo, faço minha primeira correntinha, a segunda e a terceira que equivale a um ponto alto. Agora a gente vai fazer um pontinho alto em cada pontinho de base da carreira de baixo. Só que eu vou fazer 10 pontos altos. No 11º, eu vou fazer uma diminuição. Por quê? Porque eu quero que fique mais acinturadinho. Se você tem cintura mais fina, você pode diminuir o número de pontos altos para fazer a diminuição. Vamos supor, você coloca 8 pontos altos no nono, você. Ou se você não quer muito mais acinturado, você pode fazer 15 pontos altos. No 16º, você faz a diminuição. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E 10. Fiz meus 10 pontos altos. No 11º, eu faço laçadinha na agulha,
Venho aqui, introduzo a agulha, puxo, faço um ponto alto, mas não acabo. Eu fico com duas laçadinhas na agulha, dou outra laçadinha na agulha, venho no próximo ponto, puxo duas laçadinhas, vou ficar com três, puxo as três. Fiz minha primeira diminuição. Agora eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. No 11º ponto, eu introduzo a agulha, puxo dois, fico com dois na agulha. Laçadinha na agulha, venho no próximo ponto, introduzo a agulha, puxo dois, vou ficar com três, eu puxo os três, fiz mais uma diminuição. E assim eu vou fazer pela carreira toda. A hora que eu tiver acabando aqui, eu volto com vocês. Bom, gente, terminando aqui essa carreira, ó, aqui eu vou fazer minha última diminuição. Mais um pontinho aqui e tem mais um aqui. Venho aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha, introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Então, aqui, gente, terminei a primeira, na realidade, é a primeira carreira que nós vamos começar a fazer a parte de cima, porque essa daqui nós começamos para fazer os shorts, tá certo? Bom, gente, aqui ó, eu marquei o meu meio, certo? E eu comecei aqui. Então, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos até o meio da onde eu comecei. E aqui nós vamos marcar mais 16 pontos: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ó, é aqui. Aqui eu vou pegar um marcadorzinho. Achei e vou colocar aqui. Então nós vamos ficar aqui com essa marca que vai ser, vai, nós vamos começar a fazer os pontos por aqui para fazer o transpasse, tá bom? Então nós vamos começar agora. Bom, aqui ó, a gente vai subir três correntinhas e todo esse espaço até aqui nós vamos fazer pontos altos. Mas nós vamos pegar na laçadinha de trás aqui, ó. Não tem a da frente, a correntinha, normalmente a gente pega aqui para fazer o ponto. Nós vamos pegar na laçadinha aqui de trás para fazer os nossos pontinhos altos, ó. Então, ó, a gente vai fazer toda essa parte. Na realidade, são 32 pontos altos, pegos todos pela laçadinha de trás, ó. Aqui, gente, não aconselho a fazer diminuição por enquanto, né? Vocês podem fazer a partir daqui. Quiser fazer mais uma carreira de diminuição para ficar mais justinho na cintura, pode. Sempre pegando na correntinha lá de trás, na argolinha da correntinha aqui de trás, ó. Deixa eu aproximar bem para vocês verem, ó. Aqui tem a nossa correntinha, eu vou pegar aqui atrás, ó.
Tô acabando, tô chegando lá. Tô chegando na minha marcação. Cheguei. Agora aqui vocês pegam normal o ponto, ó. Não pega mais na laçadinha de trás. Pega o pontinho normal. Aqui, se vocês quiserem começar a fazer mais algumas diminuições, pode, tá? Para ficar mais acinturadinho. Ó, eu vou fazer a minha primeira aqui. Daí eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove e 10. No 11º ponto, eu vou fazer minha diminuição. Introduzo minha agulha na correntinha, puxo duas, laçadinha na agulha, venho no próximo ponto alto, puxo duas, fico com três e puxo tudo. E assim eu vou fazer pela volta toda. A hora que eu estiver chegando aqui, quase acabando, eu volto. Bom, pessoal, tô terminando aqui, ó, minha carreira. Meu último ponto. Só que aqui, pessoal, eu não vou pegar na terceira correntinha. Eu vou pegar aqui, ó, na primeira correntinha da frente, ó, laçadinha na agulha. Vou pegar aqui na primeira correntinha de baixo para cima e vou fazer um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho de novo aqui, ó, na correntinha da frente, ó. Se vocês quiserem dobrar essa parte aqui, ó, pode. Que nem eu dobrei aqui, fica mais fácil. Ó, vem aqui na próxima. Fazer bem devagarzinho, ó. Ó, tem a correntinha aqui na frente. Tô passando por cima daqueles pontos que eu já tinha feito, ó. Se vocês dobrarem assim como eu dobrei, fica mais fácil. Isso, a gente vai fazer essa carreira até onde nós paramos aqui, ó. Até aqui. Aqui a gente já começa, ó, a fazer os pontinhos normais. Até aqui nós vamos fazendo assim. Eu vou fazer com vocês, pessoal, assim, não tem dúvidas, né?
Mesmo que o vídeo fique um pouquinho extenso, fazer o quê? A gente gosta de explicar direitinho. É só esse comecinho que é assim. Depois, as demais é tudo igual. Aqui é o último, que aqui, ó, a gente já começa os pontos. Não tem mais um aqui. Bom. Aqui. Bom, parei aqui. Eu vou vir. Agora nós vamos trabalhar, não vai mais semicircular. Nós vamos trabalhar em carreiras de ida e volta. E a gente vai começar a fazer diminuições nessas carreiras no começo. Então, eu vou vir aqui, ó. Meu primeiro pontinho tá aqui. Eu vou introduzir minha agulha no segundo pontinho, vou puxar e vou fazer um baixíssimo. Subo três correntinhas e agora aqui, gente, eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Aqui é tudo igual. E aí, a gente vai caminhar pela volta toda aqui, ó. Até quando chegar aqui que a gente começou, ó. Daí eu volto com vocês, tá bom? Ó, ele vai ficar assim. Aí eu volto com vocês. Porque aqui não tem nada de diferente, gente. Se vocês quiserem fazer mais umas diminuiçõezinhas, pode, só que eu aconselho não fazer muito mais, porque senão depois, a hora que chegar no busto, tem que fazer aumento. Ainda nessa carreira, na próxima, se quiser fazer umas diminuições, dependendo de como tá no corpo, né? Se já tiver justinha, não precisa. Agora, se você achar que tá um pouquinho larguinha, ainda dá pra fazer. Mas depois eu aconselho a não fazer mais, porque se não vai chegar no busto, aí vai ter que fazer aumento. Só se você tiver uma cinturinha bem fininha mesmo, né? Aí pode ir fazendo, depois em cima a gente faz um pouquinho de aumento. Bom, pessoal, então depois, a hora que eu tiver quase no finalzinho, que eu volto. Bom, gente, eu tô chegando aqui na parte do transpasse. Vou fazendo normal aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto. Ó, o transpasse tá aqui na frente, ó. Então, tô chegando aqui no finalzinho, ó.
Aqui, gente, a gente vai fazer até o último ponto alto. A correntinha aqui, a gente vai ignorar ela. É uma diminuição. Ó, fiquei aqui, eu viro meu trabalhinho. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá no começo. Aqui é o meu primeiro ponto alto. Eu venho no segundo ponto alto, introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Subo três correntinhas e vou caminhar pela volta toda fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Aqui, gente, se vocês quiserem colocar, fazer uma carreira de um pontinho diferente, sem ser o ponto alto, pode ser esse ponto X aqui, ó. Tem dois aqui, não tem? Seria aqui o que você vem aqui, faz assim, ó. Passadinha na agulha e volta aqui. Também fica bacaninha, ó, fazer a volta toda assim. Eu não vou fazer, vou trabalhar só com ponto alto, mas fica legal também. Ou fazer todas assim, né? E ou fazer cada duas, três carreiras de ponto alto, uma de ponto X, ou pontinho pipoca também. Tá bom, pessoal? Aqui, ó, vai tudo normal. Agora que eu estiver chegando aqui, nessa voltinha eu volto. Bom, gente, chegando aqui no final, vou fazer a mesma coisa, vou fazer os pontos altos até o último ponto alto. E as correntinhas eu deixo sem fazer. Ó, que é o último ponto alto e tem as correntinhas. As correntinhas eu deixo sem fazer. Viro meu trabalhinho. Primeiro ponto eu deixo sem fazer. Venho no segundo. Introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Subo três correntinhas e sigo normalmente até aqui. Aqui eu deixo de fazer um ponto também e vou fazendo até chegar, gente, mais ou menos aqui, ó, na altura de baixo do braço. A hora que o meu tiver nessa altura, mais ou menos, um pouquinho para baixo assim do busto, daí eu volto com vocês, tá bom? Porque senão vai ficar muito extenso o vídeo e aqui é tudo ponto alto que eu vou fazer, né? Agora, se vocês quiserem fazer, colocar algum pontinho diferente aqui pro meio, pode colocar no shorts também. Então, ó, aqui eu vou seguir com pontos altos e vou fazendo as diminuições em cada ponta. Viro, trabalhei, faço a diminuição, faço a carreira de ponto alto. Chega no final, deixo sem fazer. E assim a gente vai fazendo até chegar embaixo do braço. A hora que eu estiver chegando embaixo do braço, pessoal, eu volto com vocês, tá bom? Fazer mais um pouquinho aqui, ó. Que calor que tá. Gente, eu não sei aí na cidade de vocês, mas aqui na minha cidade está insuportável o calor. Acabou de dar uma chuvinha, mas parece que piorou. Todo aquele calor que estava no chão subiu. Está mesmo insuportável. Mas a vida segue, né? Com calor, com frio, com chuva ou sem, a gente tem que fazer as coisas da gente. Então vamos lá. Tá bom? Na hora que eu tiver na altura da parte de baixo do busto, eu volto com vocês. Até lá. Então, pessoal, tô voltando aqui com vocês para mostrar como que tá ficando, ó.
agora aqui eu vou fazer mais duas carreiras e daí eu vou parar de fazer essas diminuições. E daí eu vou aqui, ó, tá na altura mais ou menos do meu busto, mas embaixo do meu busto, mas duas carreiras chega bem embaixo do busto. Aí eu faço mais essas duas carreiras, depois eu vou voltar com vocês, porque daí eu paro de fazer as diminuições aqui. Certo? Mas olha como tá ficando bonito. Ó, o transpassado. Aí depois nós vamos começar a fazer a parte da frente aqui e as costas, que eu ainda não decidi como que eu vou fazer. Então eu vou contar aqui pra vocês quantas carreiras eu fiz, tirando essa aqui da... que é que nós começamos com shorts. Eu vou contar dessas que nós estamos fazendo para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eu vou fazer até a 19ª carreira fazendo essas diminuições. Aí depois eu volto com vocês para falar, porque daí eu vou seguir sem as diminuições até dar debaixo do braço. Aqui tá dando debaixo do busto. Aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, ó, aqui eu vou fazer meu último pontinho. E essa é a última carreira que eu vou fazer de diminuição, ó. Deixei as correntinhas aqui sem fazer. Agora eu subo três correntinhas, agora que eu viro meu trabalho. E vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou fazer assim, sem as diminuições do decote da frente. Eu vou fazer assim por mais três carreiras. E daí a gente já vai começar a fazer o decote. O decote da frente, que a parte de trás ainda não decidi o que eu vou fazer, mas eu acho que vou deixar as costas de fora assim. Eu vou sair ver se eu acho um elástico desta cor. Se eu achar bem da corzinha, eu vou fazer as costas de fora. Bom, e assim você continua até o final da carreira, ponto alto sobre ponto alto, agora sem a diminuição. Tá bom? E a hora que eu tiver feito as minhas três carreiras, eu volto. Terminando aqui a carreira, ó. Tô fazendo os últimos pontinhos altos da carreira que eu fiz sem a diminuição, ó. Venho aqui, esse aqui é o último ponto alto. E agora aqui, ó, eu faço, introduzo a agulha dentro da correntinha e faço meu último ponto alto. Só voltei pra mostrar pra vocês como que é o final. Tá bom? Agora aqui eu subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, já vou aqui pro segundo ponto alto e faço um ponto alto em cima de cada ponto alto. E toda a carreira eu vou fazer assim, pegando os últimos pontinhos que a gente não pegava nas carreiras anteriores, né? Porque senão ele vai ficar muito decotado. E aí a gente vai ter que subir o decote e vai diminuir também. Então vai ficar muita diminuição. Tá bom? Aí eu volto com vocês na hora que eu for começar a fazer o decote. Bom, gente, terminei aqui a minha carreira. Aqui eu posso cortar a minha linha. Vou fazer o meu arremate. Puxo. Introduzo a agulha aqui na correntinha. Puxo. E faço mais um nozinho pra ficar bem firminho, tá bom? Bom, gente, aqui, ó. Eu já determinei o meio aqui, certo? Aí marquei embaixo do braço, deu 36 pontos aqui na frente, 36 pontos aqui, certo? Agora nós vamos começar a fazer, a subir aqui o decote. Eu vou introduzir minha agulha aqui, ó.
eu vou colocar, não aonde eu marquei, aqui no próximo. Vou introduzir minha agulha, vou puxar, vou fazer o meu nozinho. Vou colocar minha linha aqui por trás, introduzo minha agulha, vou puxar, vou fazer uma, duas, três correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto. E agora, já escondendo a linha aqui por trás, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da carreira de base. Esse daqui eu vou fazer com vocês, porque às vezes fica umas dúvidas com relação ao decote, então eu vou fazer. É ponto alto em cima de ponto alto. É uma barulheira aqui na minha rua, gente, que vocês não têm ideia. Se eu fecho a porta, fica um calor. Não sei. Ó, tô acabando aqui essa carreira. Nós já vamos começar a fazer o decote. Venho aqui na correntinha. Introduzo minha agulha. Puxo e faço um ponto alto. Aqui, gente, a gente vai começar a fazer as diminuições. Então, eu viro meu trabalhinho, pulo esse primeiro pontinho, no segundo pontinho, introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo, subo três correntinhas e venho ponto alto em cima de ponto alto. Até chegar lá no finzinho. Vou fazer o meu aqui e já volto. Ó, tô acabando aqui. Ó, aqui eu tenho mais um ponto alto. Mais um ponto alto e a correntinha. A correntinha dessa vez eu não faço. Eu viro meu trabalhinho. Esse primeiro ponto aqui eu não faço, eu introduzo minha agulha no segundo ponto. Puxo e faço um baixíssimo. Subo três correntinhas. E ponto alto. E ó, ponto alto, sobre ponto alto. Até chegar lá no finzinho da carreira. Deixo o último ponto sem fazer. E viro o trabalhinho, vamos lá. Vou fazer aqui, ó, com vocês. Ó, aqui eu tenho meu ponto alto e a correntinha. Eu faço até meu último ponto alto. E a correntinha eu não faço. Viro o trabalhinho. De novo, eu pulo esse primeiro ponto alto, vou no segundo. Introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Subo três correntinhas. E vou trabalhar assim, pessoal. Até a hora que chegar, que ficar quatro pontos... Pra hora que chegar a ficar quatro pontos lá no final. E eu vou fazendo essas diminuições de cada lado. Para que sobrarem lá quatro pontinhos, eu volto com vocês. Vou fazer mais um pouquinho aqui para vocês verem.
ponto alto sobre ponto alto, eu vou fazer só mais essa carreira. Aí eu paro e volto com vocês. A hora que estiverem sobrando quatro pontinhos. Para fazer. Quatro não, gente. É cinco pontinhos. Me perdoem. Ó, aqui falta um ponto alto. E o último ponto alto. As correntinhas eu não faço. Viro o trabalhinho. Pulo o primeiro pontinho aqui, ó, venho aqui nesse segundo, introduzo a agulha, subo três correntinhas e por aí vai, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto aí com vocês, pessoal. Vou dar uma adiantada aqui, ó como que tá ficando as diminuições. Já tá diminuindo bem. Então, a hora que tiver faltando cinco, a hora que tiver com cinco pontos altos pra fazer, eu volto. Pessoal, voltei aqui com vocês antes de chegar lá nos cinco pontos altos. Eu tô na primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima carreira. Eu vou terminar aqui a sétima. E na minha oitava carreira, eu vou começar a fazer, ao invés de uma diminuição, vou fazer duas. Então, aqui, ó, pulo o primeiro, no segundo eu faço um baixíssimo, venho aqui no terceiro e faço um baixíssimo. A partir daqui, do terceiro pontinho é que eu começo a fazer meus pontos altos. Eu vou dar duas diminuições, porque senão ele vai ficar muito grosso lá em cima e eu não quero. Como eu pretendo fazer ele ou com as costas de fora ou a alcinha, então a gente vai começar a fazer a partir da minha sétima carreira aqui duas diminuições, duas de cada lado, duas diminuições de cada lado. Ó, eu fiz aqui, tá vendo a minha linha, ó, desmanchei tudo, porque eu achei que vai ficar muito grosso em cima e eu não gosto. Pior que agora que deu nó na linha, né? Deixa eu parar um pouquinho e já volto. Olha, aqui eu deixei um ponto alto e as correntinhas, tá? Agora eu viro meu trabalhinho. Tenho o primeiro ponto, introduzo minha agulha no segundo, faço um baixíssimo. No terceiro, faço um baixíssimo e subo três pontos altos. Três correntinhas. Aí eu faço um ponto alto em cima de cada ponto alto. Então, até a sétima carreira, eu fiz uma diminuição de cada lado. A partir da sétima carreira, eu passei a fazer duas diminuições de cada lado. Aqui tá faltando um, dois, três. Eu faço mais um. Deixo o ponto alto e a correntinha sem fazer. Viro meu trabalhinho. Introduzo minha agulha no segundo ponto alto, faço um baixíssimo. Introduzo minha agulha no terceiro ponto alto, faço um baixíssimo. Subo três correntinhas.
e vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Olha, gente, cheguei aqui no finalzinho, ó, tá faltando dois. Eu viro o meu trabalhinho. Segundo ponto alto. Introduzo a agulha, puxo, faço um baixíssimo. Terceiro, puxo, faço um baixíssimo. Subo três correntinhas. E um ponto alto para cada ponto alto da carreira de baixo. Viro meu trabalhinho, opa, desculpa. Introduzo minha agulha no segundo ponto, puxo, faço um baixíssimo. No terceiro, puxo, faço um baixíssimo, subo uma, duas, três. Aqui faltou dois, tá vendo? Então, deixo sem fazer. Aqui tem um, dois, três, quatro. Na realidade, gente, nesse daqui, eu vou ter que fazer mais um aqui, ó, pra dar cinco. Porque eu quero fazer a minha alcinha com três, quero subir com três. Então, aqui, ó, agora aqui eu só vou colocar, vou fazer, pulei o primeiro ponto, fiz no segundo, três correntinhas. Um ponto alto e um ponto alto. Ó, aqui ficou três. Agora eu vou subir assim, fazendo três pontos altos em cima de cada ponto, um ponto alto em cima de cada ponto alto, sem nenhuma diminuição, ó. Deixa eu desmanchar esse nó aqui, eu já volto. Aqui eu subo três correntinhas, viro. Agora vai ser um ponto alto em cima de cada ponto alto, sem nenhuma diminuição. Aí eu vou fazer aqui um tanto que eu acho que vai dar para amarrar no pescoço. Depois eu vou falar para vocês quantas carreiras eu fiz com três pontos altos, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês como que tá ficando, ó. Gente, outra coisa, deixa eu falar pra vocês. Esse daqui eu tô fazendo, que é pra o maiô ou biquíni embaixo, aparecer aqui. Se vocês não quiserem que ele apareça muito, vocês param de fazer a diminuição mais ou menos aonde que um encontra com o outro, ó. Deu até aqui, vocês acham que tá bom? Aí vocês vão subindo sem fazer diminuição, ele vai subindo reto. Aí quando vocês forem fazer essa parte aqui, ó, aí vocês vão fazendo duas diminuições de cada lado. Olha como que tá bonito. E aqui, ó, eu não sei se eu vou fazer pra amarrar no pescoço ou se eu vou seguir com a alcinha pra vir aqui, ó. Ainda não sei, não pensei ainda com o que eu vou fazer. Tô fazendo as experiências aqui junto com vocês. Por isso que às vezes eu erro, volto. E é pra gente, a gente vai aprendendo junto, né? Tá bom? Então, daqui a pouco eu volto com vocês. Aqui, 28 carreiras com três pontinhos. Não sei se vai dar, eu cortei a linha, deixei um pedaço aqui.
porque eu tenho que provar ainda, mas eu queria fazer o outro lado para provar os dois. Então, eu fiz mais ou menos aqui e aí depois que eu provar tudo direitinho, eu vou falar para vocês quantas carreiras que o meu fiz. Então, agora a gente vai começar aqui. Pessoal, eu vou falar de novo, porque o pessoal tem muita dúvida sobre isso. Eu comecei a fazer daqui para cá, em carreira de ida e volta, certo? Agora, do lado de cá, ao invés de eu começar daqui, eu começo daqui. Se eu comecei daqui pro ponto ficar desse lado, eu tenho que começar desse. Aí que eu venho, tá bom? Não vão começar embaixo aqui, embaixo do braço de um lado e embaixo do braço do outro. Não. Se você começou debaixo do braço desse lado, agora a parte daqui você começa pelo centro aqui, pela parte da frente do decote, tá bom? Então, aqui, ó, essa primeira carreira sem aumento nenhum, a gente vai fazer normal. Eu vou introduzir minha agulha aqui, puxo minha linha, vou dar o meu nozinho inicial. Dois nozinhos que eu tô acostumada a fazer. Vou segurar já essas duas linhas aqui, ó, pra ir dando já o arremate. Introduzo minha agulha no primeiro ponto, puxo e faço três correntinhas. E aqui, pessoal, é um pontinho alto em cima de cada ponto alto, até chegar na marcação lá que nós fizemos. Tem que ser o mesmo número de pontos do lado de cá, tá bom? Ó, já vou segurando as duas linhinhas aqui, ó, pra já ir dando acabamento. Vou fazendo um pontinho alto em cima de cada pontinho alto da carreira de baixo. Eu vou fazer o meu aqui. E pra não ficar muito extenso o vídeo, eu volto a hora que eu estiver acabando ali a carreira. Ó, tô chegando no final da carreira. Foram 36 pontos que eu fiz do lado de lá e aqui também deu 36 pontos, tá? Aqui agora eu viro meu trabalhinho, pulo o primeiro pontinho, no segundo pontinho introduzo a agulha, puxo e faço um baixíssimo. Subo três correntinhas, ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira anterior, da carreira de baixo. Lembrando que nessa, a partir desta carreira a gente vai começar a fazer uma diminuição. Faço sete carreiras com uma diminuição e a partir da sétima carreira eu fiz com duas de cada lado. Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Tô chegando aqui no finalzinho, meu último ponto alto e as correntinhas eu deixo sem fazer. Viro meu trabalhinho, pulo esse primeiro pontinho, vou no segundo, introduzo minha agulha, faço um baixíssimo, subo três correntinhas, ponto alto, em cima de ponto alto, deixando de fazer a correntinha lá no final. Pessoal, eu acho que para mim repetir tudo desse lado de cá, eu acho que é muito cansativo para vocês. Como vocês fizeram do lado de lá, vai ser o lado de cá, igualzinho. Então, eu volto com vocês a hora que eu for fazer as costas, que eu vou resolver ainda. Eu vou sair agora tardezinha para ir ver se eu acho elástico dessa cor. Vou ver o que eu acho lá de bonito para colocar. Aí depois eu vou decidir o jeito que eu vou fazer as costas. Eu vou fazer com alcinha mesmo, se eu faço as costas de fora. Ou pode fazer também os dois, né? A gente coloca um botãozinho atrás para se quiser amarrar nas costas, amarra. Se não quiser, tira do botãozinho, põe no botãozinho, né?
do jeito que quiser, eu perrei aqui. Se quiser de alcinha aí, encaixa no botãozinho. Se não quiser, desencaixa do botãozinho e amarra no pescoço. Pode ser as duas, os dois jeitos também, né? Vou fazer essa aqui até o finalzinho que tá acabando já. Ó, deixei as correntinhas aqui sem fazer. Viro o trabalhinho, vou no segundo pontinho, faço um baixíssimo, três correntinhas e por aí vai, tá bom? Eu volto com vocês depois. Gente, eu tô fazendo aqui, ó, o cordãozinho. Eu coloquei 240 correntinhas pra fazer o cordãozinho pra colocar na cintura. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou voltar aqui, ó, na primeira correntinha, vou fazer um ponto baixo. Vou, assim, ó, fazendo um ponto baixo em cada correntinha dessa carreira inicial aqui, ó. Esse vai ser o cordãozinho que eu vou colocar na cintura. Vocês meçam a cintura de vocês e vão fazendo. Aí vocês medem que dê pra dar um laço na frente, né? Um lacinho. E ficar caidinho. Se vocês quiserem mais caidinho, faz mais correntinhas. Isso fica a critério de cada pessoa. Tá? Vou fazer assim pra colocar na cintura. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha como que ficou. Tá? Eu ainda não terminei aqui. Vou ver ainda o que eu vou fazer, né? Como eu falei. Mas, ó, os dois ficaram iguaizinhos. E a mesma medida. E eu estou pensando em fazer assim, ó. Fazer uma alcinha aqui. Fazer uma alcinha, a alcinha tá feita, né? E colocar um botãozinho aqui, ó, de cada lado, pra abotoar. Ou se eu achar o elástico mesmo, eu vou passar aqui e vou deixar as costas de fora. Eu ainda não fui lá pro centro, tá muito calor e eu não tenho vontade de sair na rua. E eu achei que ficou bem bonito. Aí põe o biquíni aqui por baixo, que é bacana, né? Tá bom? Eu vou terminar minha correntinha aqui, ó. Passando a cintura. Vou comprar também um terminalzinho pra colocar de cada lado aqui. Vou ver o que que eu acho lá. Dependendo do que eu achar, é que eu vou fazer a minha... Eu vou dar continuidade aqui no macaquinho. Ó, em cada correntinha, não deixa pular nenhuma. Vocês fazem um pontinho baixo. E eu vou passar aqui na cintura. Tá bom? Bom, gente, terminando aqui, ó, no cordão de correntinhas. Eita! E a chuva aqui tá caindo bem forte, uns raios feios. Pontinho baixo em cada correntinha aqui da base. Terminei aqui o último. Corto aqui minha linha, ó. Puxo aqui. Faço assim, pego essas duas pontas e dou um nozinho.
tá feito o meu cordãozinho. Bom, pessoal, ó, eu já fiz o meu cordãozinho aqui pra passar na... E pra passar é simples, ó. Eu coloquei um alfinetinho aqui na ponta e fui passando, ó. Sobe, desce, ó. Sobe, desce. E parei aqui, ó. Certo? Aqui a gente dá o... um lacinho, né? Um nozinho. Ó, que bonitinho que ficou. Agora aqui na pontinha eu vou colocar dois terminalzinhos. Eu vou mostrar pra vocês. Olha, pessoal, comprei esses dois terminalzinhos pra colocar aqui. Aí a gente faz assim, ó. Engancha aqui no pontinho. Puxa. E aqui na pontinha, ó, eu dou um nozinho. Puxa bem pra ele ficar bem na pontinha, ó. Olha que bonitinho que fica. Desse lado a gente faz a mesma coisa. Engancha aqui, ó. Puxa. Vem aqui na pontinha, dá um nozinho, ó. Já segura esses. E aqui eu corto esse restinho de linha. E puxo o terminalzinho. Gente, aqui em cima também eu vou colocar esse detalhinho, ó, que eu comprei. Mas antes eu vou ensinar os acabamentos em volta que eu ainda não fiz. Eu só coloquei pra ver se ficava bacana. E aí vocês colocam na altura que vocês quiserem, aqui no comecinho, tá? Então agora nós vamos fazer os acabamentos. Pessoal, nessa parte de trás aqui, eu vou colocar um lastec. Ó. Eu comprei esse daqui, que ele não é da cor, mas eu não encontrei da cor mesmo. Eu comprei esse aqui também, ó. Mas também não gostei. Achei que ficou muito mais claro, então eu preferi colocar esse. E eu vou ensinar vocês a colocar. Eu cortei, ó, quatro pedaços, dei nó dos dois lados, dei um nozinho aqui pra não escapar. E eu vou começar a fazer o acabamento aqui pra já ir colocando esse lastec, tá bom? Olha, pessoal, aqui, ó, começou a parte da frente, certo? Então, nessa correntinha aqui, eu vou introduzir minha agulha. Vou puxar minha linha, ó. Não precisa puxar muito também, não. Vou colocar a pontinha aqui, ó, antes de começar, tá? Ó, essa pontinha fica pra cá. Aqui eu já vou dar o meu nozinho inicial. Eu coloco assim, né? Não sei como que... Se vocês tiverem outra técnica pra colocar. Aperto bem, ó. Dou mais um nozinho. Apertei bem. Agora aqui, ó. Eu vou colocar ele por trás. E vou fazer assim, ó. Introduzo minha agulha aqui. Puxo.
Faço uma, duas, três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho no mesmo lugar e vou fazer mais dois pontos altos. Um, mesmo lugar, o segundo ponto alto. Sempre tentando colocar os elásticos para trás. Eu vou pular um, dois, na terceira, no terceiro ponto alto, eu introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Aqui, ó, um, dois, três, no mesmo local aqui eu faço mais um ponto alto e outro ponto alto. Venho aqui, pulo, um, dois. No terceiro, eu introduzo minha agulha, é duro puxar, deixar esse, puxo minha agulha e faço um baixíssimo. Ele vai ficar aparecendo um pouquinho, mas quase nem dá pra notar. Um, dois, três. Três, mais dois pontos altos no mesmo lugarzinho, pulo um, dois, no terceiro, introduzo minha agulha, puxo, puxo aqui, ó, e faço um baixíssimo. E vou sempre dando uma puxadinha aqui, não muito, que lá no final a gente vai puxar mais, tá? Então, eu coloco ele aqui por trás. Subo. Três correntinhas. Faço mais dois pontos altos no mesmo local. Pulo um, dois. No terceiro, eu introduzo minha agulha, ponho o elastec, puxo e faço um baixíssimo. E assim, pessoal, eu vou fazer até chegar aqui. A hora que eu chegar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Olha, pessoal, a gente vai fazendo, vai dando uma leve puxadinha, olha, já tá franzindo. Mas como eu não quero que fique muito franzido, eu vou puxando bem pouco. Se o elastec for da mesma cor, você pode até fazer os pontos com ele, juntar junto com a linha e trabalhar junto, né? Mas aqui na minha cidade eu não encontrei. O mais próximo que eu encontrei foi esse tom de vermelho queimado aí. Então, tive que me virar com o que eu tinha, né, gente? Ó, aí você vai dando uma leve puxadinha. Que depois que eu acabar também aqui, ó, eu vou amarrar ele aqui na no crochê. Assim não escapa mesmo, fica bem firme. Tá bom? Vou fazer aqui. Ó, pessoal, tô acabando aqui essa parte do elastec, que é as costas, né? Eu ainda não vou puxar muito, porque eu não amarrei ele aqui ainda, mas ó, já dá pra ver que ele tá franzidinho. Aqui eu venho aqui, ó, no terceiro, faço um pontinho. Agora eu vou abandonar ele aqui e vou subir, ó, continuando com esse mesmo acabamento, só que agora sem o elastec. Ó, o elastec ficou aqui. Venho aqui, ó, subo três correntinhas, mesmo buraquinho aqui eu faço um ponto alto, mais um ponto alto. Venho aqui, ó, introduzo minha agulha, faço um
ponto baixo, três correntinhas, mais dois pontos altos. Introduzo minha agulha aqui, faço um ponto baixo e ó. Assim eu vou fazendo até chegar aqui em cima, ó. A hora que chegar aqui eu vou mostrar, eu volto com vocês. Tô acabando aqui, ó, esse pontinho. Eu gosto de fazer esse acabamento assim, né? Porque ele esconde bem assim os degraus que tem das diminuições, né? Acho que fica bacana. E ajuda a esconder também os degrauzinhos que fica. Ó, gente, cheguei aqui, ó. Introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Agora aqui em toda a extensão da alça, eu vou fazer só com ponto baixo, ó. Dois pontos baixos para cada ponto alto aqui que você vai fazer. E eu vou fazer, ó, fui fazendo aqui. Cheguei aqui em cima, eu pego na correntinha um pontinho baixo. No outro aqui também eu faço um pontinho baixo. Coloco já a linha aqui de cima. Vou fazendo um, dois. Desculpa, gente. Um pontinho baixo em cada ponto alto aqui da carreira. Ó. E vou descendo. Tá vendo? Em cada pontinho alto aqui, vocês fazem dois pontinhos baixos, ó. Aí vem para o próximo aqui, ó. Gente, dois novelos deu para fazer esse macaquinho e ó que sobrou. Que tá sobrando, né? Ainda falta terminar algumas coisinhas. Agora que eu chegar aqui, ó, eu volto com vocês, tá bom? Ó, cheguei aqui no finalzinho da alça, faço meu último ponto alto. Aqui, ó, meu ponto baixo, que já subo três correntinhas. E no mesmo lugar eu faço mais dois pontos altos. Pulo esse ponto, venho aqui, faço. Ó, tem que ficar aqui certinho. Três correntinhas, venho no mesmo lugar, faço mais dois pontos altos. Venho aqui, ó, introduzo a agulha. E faço um ponto baixo. E aí, ele vai ter que ficar tudo igualzinho aqui. Olha, pessoal, chegando aqui na frente. Vocês façam os pontos, coloca aqui, ó, puxa e faz um ponto baixo. Aqui, nós vamos ter que cortar a linha, arrematar pra fazer a outra parte, tá? Vou fazer essa parte agora daqui, ó. Agora a gente coloca a linha lá e faz. Se vocês não quiserem fazer essa parte de dentro, começar daqui pra economizar a linha, também pode. Ó. Aqui eu vou colocar o terminalzinho. Olha que lindo que fica. Depois, se vocês quiserem fazer uma costurinha aqui para ele não sair fora, não ficar levantando, também pode, ó. Agora eu vou terminar aqui, gente, que aqui não tem erro. É igual aqui,
Aqui, volta aqui, depois eu volto com vocês, tá bom? Que é tudo igual. Fiz uma parte. E aí eu volto com vocês. Gente, tô acabando aqui, ó. Vou fazer meu último detalhinho. Venho bem aqui, ó, no pontinho que eu comecei, puxo, puxo, faço um baixíssimo. Corto a linha aqui. Puxo por dentro. Agora sim, gente, aqui que eu vou amarrar, ó. Eu vou amarrar o lastec com a linha que ficou. Aí não tem perigo de escapar, ó. Pode dar vários nozinhos, aí depois eu vou esconder isso aí, tá? Agora, dá pra vir aqui e puxar mais um pouquinho, ó. Só que eu não vou puxar muito, porque eu não quero que fique muito, ó. Tá? É só mesmo pra segurar nas costas e quando molhar não ficar caindo. E aqui, ó. Como não tem linha pra. Eu faço assim, ó. Eu separo dois. Só que precisa tomar cuidado pra eles não escaparem. Aqui, ó, já dou um nozinho. Tá? Agora eu venho aqui por dentro. Vou, ó, tá vendo? Eu vou enfiar a minha linha ao contrário do que ele tá. Peraí, gente. Aqui, ó, vou enfiar aqui, vou puxar. Ó, eu vou fazer assim. Pra ele ficar firme aqui e não escapar, ó. Tá vendo? Venho aqui, ó, fio minha agulha e faço de novo. Tudo isso é só precaução para não escapar. Agora eu divido de novo. Dou mais um nozinho. Puxo bem. E aí sim eu posso cortar o excesso aqui, ó. Gente, olha, mesmo não sendo da cor, não pareceu muito. Eu achei que ficou bacana o resultado. Tá? Deixa eu colocar os dois terminais aqui. Ó, eu coloco uma. Um alfinetinho e puxo. Do outro lado igual. E puxo. Agora, gente, eu vou fazer um transpassadinho aqui, ó. Um tipo de um vezinho para fechar mais essa parte aqui. Eu vou ensinar vocês também. Gente, aqui no terminalzinho, ó, para não correr o risco dele ficar andando, eu peguei uma agulhinha, ó, de tapeceiro, coloquei a linha. Vou passar aqui, ó. Não vou puxar muito. Passo aqui. Mais uma para ficar firme, ó. Aí eu venho aqui com essa que ficou aqui, eu puxo.
faço um nó e faço outro nó. Puxo bem, corto a linha. Aqui também, ó. Deixo uma linha lá pra dar uma costuradinha aqui, ó. Pego essa linha que sobrou, dou um nozinho, puxo. E agora é só cortar o excesso. E assim ele fica firme, ó, não aparece nada atrás, ó. E olha que lindo que fica. Então vamos lá. Olha, gente, eu marquei aqui minha 15ª carreira, a contar aqui desse que eu comecei a fazer o transpassado. Marquei aqui e marquei aqui, tá? Agora aqui a gente vai pegar. Vou introduzir minha agulha aqui atrás, ó, a minha linha. Aqui, vou puxar, vou fazer um nozinho, e aqui, ó, eu vou introduzir a agulha, vou puxar, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Vou fazer 10 correntinhas. Vou vir aqui, ó. Vou colocar, vou fazer um ponto baixo. Agora que eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 correntinhas. 13 eu acho que é pouco. 14, 15 correntinhas. Vou contar aqui, ó. Primeiro, segundo, no terceiro, introduzo minha agulha. Puxo e faço um ponto baixo. Agora, venho aqui e faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Venho aqui e conto 6 a partir daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui no sexto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso, aqui no sexto. Eu introduzo minha agulha. Puxo e faço um ponto baixo. Agora, eu vou vir preenchendo essas... Não, não é 6 não, gente. É 3, desculpa. Eu conto aqui, ó, 1, 2 na terceira aqui, ó. Que eu vou colocar. Uma, duas, três. Aqui eu introduzo minha agulha, puxo e faço um baixo. Agora, eu venho enchendo todas essas correntinhas com pontinho baixo, ó. Eu vou preencher a minha aqui e eu volto com vocês.
Gente, aqui tá o macaquinho. À frente eu ia fazer aquele trançadinho. Cheguei até a fazer, mas meu esposo achou que ficou muito aberto. Então eu resolvi comprar esses três botõezinhos aí, coloquei na frente para fechar um pouco. Vocês colocam se vocês quiserem, porque eu achava mais bonito aberto, né? Mas antes de ter razão e ser feliz, eu prefiro ser feliz. Então, fechei um pouquinho meu macaquinho. Achei até que ficou bonitinho. Mas fica aí essa sugestão dessa videoaula. Esse macaquinho dá até para usar para sair, se você colocar um forro no shortinho, sem problema nenhum.